reconhecimento automático.阿姨，这是个啥？这是个短裤吗？我那个发手不起了。Essa plataforma tem a força suficiente para levar esse material. Esse material não foi, não acho que foi este. Deve ser misturado com este com uma outra coisa. Chega um desenho novo. Esse aqui é de foto. E aqui, esse operador está confirmando a via de corte. Agora acabou.